Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje vamos falar do último regente de Gondor, o guardião e príncipe de Ithilien, irmão de Boromir dos Nove Caminhantes, o filho de Denethor. E o vídeo de hoje vai para o Samuel Gonçalves, o Gabriel Cavalcante, o Luiz Felipe Custódio Valadão, o Gedielson Souza, o Frodo Baggins, o Aron Xavier, a Priscila de Oliveira Caldas e o André Florkowski. Hoje nós vamos começar com o relato de Tolkien quando fala para Christopher Tolkien sobre o aparecimento de Faramir na história. Como Tolkien disse em outras ocasiões, ele sentia que a história não estava sendo inventada por ele, e sim revelada conforme o fio dos acontecimentos ia sendo tecido. Um novo personagem entrou em cena. Tenho certeza de que não o inventei. Eu nem mesmo o queria, embora eu goste dele. Mas ele veio caminhando para os bosques de Ithilien. Faramir, o irmão de Boromir. E ele está retardando a catástrofe com muitas coisas sobre a história de Gondor e de Rohan. Com algumas reflexões muito válidas, sem dúvida, sobre glória marcial e glória verdadeira. Mas se ele continuar com mais coisas, boa parte dele terá de ser removida para os apêndices, para onde alguns fascinantes materiais sobre a indústria do tabaco Hobbit e os idiomas do Oeste já foram. Houve uma batalha com o monstruoso olifante, o Mamuk de Harad, incluído, e depois de um curto período em uma caverna atrás de uma cachoeira, creio que devo levar Sam e Frodo por fim a Kirith Ungol e as Teias das Aranhas. Então a grande ofensiva eclodirá, e assim, com a morte de Théoden por um Nazgûl e a chegada das hostes do Cavaleiro Branco diante dos portões de Mordor, alcançaremos o desfecho e a rápida resolução. Assim que eu puder deixar o novo material escrito de forma legível, irei batê-lo à máquina e enviá-lo para você. Tolkien não só gostava de Faramir, como ele chegou a dizer que se havia um personagem que fosse mais parecido com ele, era o irmão de Boromir. Além disso, ele coloca em Faramir um sonho que ele mesmo, Tolkien, teve durante toda a sua vida, sobre uma grande onda que avançava sobre a Terra e engolia tudo. Tolkien interpretava isso como uma visão da queda de Atlântida, ou no seu legendário, a queda de Númenor. Eu desenvolveria os hobbits, e vi que eu estava destinado a fazê-lo, como diria Gandalf, visto que, sem pensar, em uma sinopse que escrevi para o Hobbit, falei da época entre os dias antigos e o domínio dos homens. Daí surgiu o elo perdido, a queda de Númenor, resolvendo algum complexo oculto. Pois quando Faramir fala de sua visão particular da Grande Onda, ele fala por mim. Essa visão e sonhos sempre estiveram comigo. Foi herdada, como apenas recentemente descobri, por um de meus filhos. Não sou Gandalf, sendo um subcriador transcendente neste mundinho. No que diz respeito a algum personagem ser como eu, este é Faramir, exceto que me falta o que todos os meus personagens possuem. Deixe os psicanalistas notarem. Coragem. Percebam então que Tolkien não só considerava Faramir como o personagem mais parecido com ele, como colocou nele até um pouquinho de um elemento biográfico. Faramir nasceu no mesmo ano de Samwise Gamgee, em 2983 da Terceira Era, sendo o segundo filho do regente Denethor II. Seu irmão mais velho era Boromir, o Alto Guardião da Torre Branca e um dos Nove Companheiros da Sociedade do Anel. Eles tinham apenas 5 anos de diferença. Para saber tudo sobre Boromir, vejam lá o TT número 111, clicando no link que está aqui embaixo da descrição do vídeo. A mãe de Faramir era a Senhora Finduilas de Dol Amroth, a irmã de Imrahil, o príncipe de Dol Amroth na época da Guerra do Anel. Isso significa que se a linhagem dos príncipes de Dol Amroth tinha uma porcentagem de sangue élfico, Faramir também possuía um pouco do sangue do Belo Povo. Para saber tudo sobre Dol Amroth, vejam lá o TT número 44, cujo link também está aqui embaixo na descrição. Do lado dos regentes de Gondor, temos aí Ecthelion II, Denethor II, Boromir, o irmão mais velho, Faramir, o irmão mais novo. Já do lado dos príncipes de Dol Amroth, temos Adrahil II, Finduilas, Imrahil e Ivrinil. Finduilas casa-se com Denethor II e Faramir casa-se com Elwyn de Rohan. Há apenas um único escrito de Tolkien que foi publicado no The History of Middle-earth que fala que o filho deles se chamava Elborom, mas não há certeza se isso era canônico ou não, já que esse nome nunca entrou em nenhuma história. Então, vale um asterisco aí nesse nome. Mas uma coisa que se tem certeza é que o neto de Faramir e Éowyn se chamava Barahir.
E nós vamos ver mais para frente aqui no vídeo qual era a importância dele. Agora, se ele realmente era filho de Elborond ou não, permanece a dúvida, já que não sabemos se Elborond é realmente canônico. Finduilas morreu quando Faramir tinha apenas 5 anos de idade, e esse triste fato aumentou o elo que unia os dois irmãos. Ele cresceu para se tornar um bravo guerreiro, admirado por seus soldados. Mas, diferentemente do irmão, ele não gostava tanto de guerras e batalhas, preferindo estudar as tradições e música, e sua disposição gentil desagradava a seu pai. Ele era intimidado por seu pai, não somente da maneira comum de uma família com um pai orgulhoso e severo de grande força de caráter, mas como Númenoriano diante do chefe do único estado Númenoriano restante. Ele era órfão de mãe e não tinha irmã. Íwen também era órfão de mãe, e tinha um irmão Mandão. Fora acostumado a submeter-se e a não expressar suas próprias opiniões, apesar de manter um poder de comando entre os homens, tal como um homem pode obter sendo este evidentemente pessoal, corajoso e decisivo, mas também modesto, imparcial e escrupulosamente justo e muito misericordioso. Beregond, da Guarda de Gondor, fala assim sobre Faramir e sua diferença em relação a Boromir. Ele é corajoso, mais corajoso do que muitos julgam. Nestes dias, os homens demoram a crer que um capitão possa ser sábio e versado nos pergaminhos da tradição e das canções como ele é, e ser ao mesmo tempo um homem audacioso e de julgamento rápido no campo de batalha. Mas Faramir é assim, menos temerário e ansioso que Boromir, mas não menos resoluto. Embora Boromir fosse o preferido do pai, não havia rivalidade entre os irmãos. Na verdade, Boromir costumava proteger o irmão mais novo. Nós da minha casa não somos da linhagem de Elendil, embora o sangue de Númenor corra em nossas veias. Sabemos que nossa linhagem remonta a Mardil, o Bom Regente, que governou no lugar do rei quando este foi para a guerra. E este era o rei Ernur, o último da linhagem de Anarion, que não tinha filhos e jamais retornou. E os regentes têm governado a cidade desde esse dia, embora isso tenha acontecido há muitas gerações de homens. E disso eu me lembro a respeito de Boromir, quando ele era um menino e nós dois juntos aprendíamos a história de nossos antepassados e de nossa cidade. Ele era um eterno insatisfeito com o fato de nosso pai não ser rei. Quanto tempo leva para que um regente se torne um rei, se o rei não retornar? Perguntava ele. Alguns anos, talvez, em outros lugares de menor realeza. Meu pai respondia. Em Gondor, 10.000 anos não seriam suficientes. Ai de mim! Pobre Boromir, isso não lhe diz algo sobre ele? Como eu falei lá no TT sobre o Boromir, que eu já indiquei aqui, os dois irmãos comandaram a resistência de Osgiliath contra a investida das forças de Sauron, no evento que depois ficou conhecido como a primeira ação bélica da Guerra do Anel. Eles protegeram a ponte sobre o rio Anduin até que ela fosse destruída, e só eles e mais dois companheiros sobreviveram ao massacre nadando em fuga. Faramir era alto e tinha os cabelos bem pretos e brilhantes, e olhos cinzentos. Como comandante dos Guardiões de Ithilien, ele costumava vestir roupas verdes e marrons, rosto encapuzado e mascarado de verde, e com luvas verdes. Assim ele podia ficar camuflado em meio às folhas. Ithilien era uma região bem sensível devido à sua localização. Era a porta de entrada para os orientais e sulistas que realizavam invasões em Gondor. Dessa forma, assim como havia os Guardiões do Norte, os Guardiões de Ithilien eram os Dúnedain do Sul, e viviam ali em segredo de forma a emboscar as forças inimigas que atravessavam para dentro de suas fronteiras. Durante a Guerra do Anel, Faramir era o líder dos Guardiões de Ithilien, e foi servindo nesse posto que ele veio a conhecer Frodo, Sam e Gollum. Sobre aquela batalha que Faramir participou ao lado de Boromir, que foi considerado como a primeira batalha da Guerra do Anel, na noite anterior ao ataque de Sauron, Faramir teve um sonho profético. Naquele sonho, via-se o leste ficar cinza escuro, e havia um trovão crescente. Mas no oeste uma luz pálida permanecia, e vindo dela se escutava uma voz, remota mas clara, gritando. Procure a espada que foi quebrada. Em Imladris ela está. Mais fortes que de Morgul em cantos, conselhos lhe darão lá. E lá um sinal vai ser revelado.
do fim que está por vir. E a ruína de Isildur já acorda, e o pequeno já vai surgir. E essa foi a leitura do nosso amigo Ricardo Winter. Faramir teve esse mesmo sonho outras vezes, e até Boromir teve esse sonho uma vez. Sem dúvidas, esse foi um sonho profético. Mas como é que poderia um homem sonhar com algo que aconteceria no futuro? Claro que temos aqui um elemento da providência divina, pois esse era um indicativo de como a guerra contra Sauron poderia ser ganha. Mas Faramir e Boromir não entenderam quase nada do que foi dito no sonho, e então foram falar com seu pai. Apesar de ser um sábio nas tradições, Denethor disse apenas que Imladris fora um vale no extremo norte onde morava Elrond, o meio-elfo, o maior dos eruditos da tradição. Faramir, vendo a situação de desespero em que todos se encontravam, ficou ansioso para pegar a estrada e buscar esse local chamado Imladris. Mas, como seria um caminho de muitas dúvidas e perigos, Boromir assumiu esse risco. Denethor não quis consentir com a viagem de início, mas Boromir acabou tomando o rumo da estrada e só com muita dificuldade conseguiu descobrir a localização da casa de Elrond. Como um guardião, Faramir lutava para rechaçar as invasões dos Haradrim e evitar que criaturas nefastas viessem de Minas Morgul. Durante uma dessas incursões, ele tomou conhecimento de Frodo e Sam observando uma luta entre um grupo de Haradrim e os Guardiões de Ithilien. O mais interessante é que, mesmo estando mascarado, Frodo viu a semelhança entre Faramir e Boromir no momento em que os Guardiões o capturaram. Dois tinham grandes arcos quase de sua própria altura, e grandes aljavas cheias de longas flechas adornadas com penas verdes. Todos levavam espadas e estavam vestidos de verde e marrom de várias tonalidades, aparentemente para caminhar com mais facilidade sem serem notados nas clareiras de Ithilien. Luvas verdes cobriam-lhes as mãos, e os rostos estavam encapuzados e mascarados de verde, com exceção dos olhos, que eram muito penetrantes e brilhantes. Frodo pensou imediatamente em Boromir, pois esses homens eram semelhantes a ele em estatura e aparência, e no modo de falar. "Não encontramos o que procurávamos", disse um deles. "Mas o que foi que encontramos?" "Não são orcs", disse um outro, soltando o cabo de sua espada, que estivera segurando desde que vira o brilho de ferroada na mão de Frodo. "Elfos", disse um terceiro indeciso. "Não, não são elfos", disse o quarto, o mais alto e aparentemente o chefe de todos. "Os elfos não andam em Ithilien nesses tempos, e os elfos são extremamente belos de se olhar, ou pelo menos é o que se diz." "Quer dizer que nós não somos, se o entendo bem", disse Sam, muito agradecido. "E, quando terminar a discussão, talvez digam quem vocês são, e por que não podem deixar dois viajantes cansados em paz." O alto homem verde riu com austeridade. "Sou Faramir, capitão de Gondor", disse ele. "Mas não há viajantes nesta terra, só os servidores da Torre Escura ou da Branca." Frodo e Sam foram capturados sob suspeita de serem espiões, mas Gollum conseguiu se esconder. Frodo foi interrogado por Faramir sobre a sua missão, mas ele falou tentando não entrar no assunto do Anel. Frodo revelou também que viajava com Aragorn e Boromir. E à menção do capitão de Gondor, os guardiões se surpreenderam. Foi Faramir quem contou aos pequenos que Boromir estava morto e que eles eram irmãos. E Faramir contou que chegou a ver o barco funerário de Boromir em Osgiliath. Estava sentado à noite à beira do Anduin, na escuridão cinzenta sob uma pálida lua nova, observando a correnteza sempre em movimento e ouvindo o farfalhar dos juncos tristonhos. "Temos sempre o costume de viajar às margens perto de Osgiliath, que nossos inimigos agora em parte detêm, e através das quais enviam expedições para saquear nossas terras. Mas naquele dia o mundo todo adormeceu à meia-noite. Então eu vi, ou tive a impressão de ter visto, um barco flutuando na água, emitindo um vago brilho cinzento, um pequeno barco de formato esquisito com uma proa alta, e não havia ninguém para remar ou conduzi-lo.
Fui tomado de espanto, pois uma luz pálida o envolvia, mas levantei-me e me dirigi à margem, e comecei a caminhar para dentro da correnteza, pois me sentia atraído por ele. Então o barco se virou na minha direção, diminuindo de velocidade e flutuando lentamente até chegar ao alcance de minha mão, mas eu não ousei tocá-lo. Calava fundo, como se carregasse um grande peso, e conforme passou sob meu olhar, tive a impressão de que estava quase totalmente repleto de água limpa, da qual emanava a luz. No seio da água, um guerreiro jazia dormindo. Havia uma espada quebrada sobre seu joelho. Vi muitos ferimentos em seu corpo. Era Boromir, meu irmão, morto. Reconheci seus indumentos, sua espada, seu amado rosto. De uma coisa apenas senti falta, a corneta. Uma coisa apenas não reconheci. Um belo cinto que parecia ser feito de folhas de ouro, cingindo-lhe a cintura. Boromir, gritei eu, onde está tua corneta? Aonde vais tu, ó Boromir? Mas ele se fora. O barco voltou a acompanhar a correnteza e desapareceu tremeluzindo noite adentro. Foi como um sonho, mas não foi um sonho, pois não houve despertar. E não tenho dúvidas de que ele está morto e passou descendo o rio em direção ao mar. Os hobbits são levados para Haneth Annum, a Janela do Pôr do Sol, um posto avançado de Gondor escondido a nordeste de Cair Andros, em Ithilien do Norte. Era uma caverna que ficava escondida atrás de uma queda d'água, onde havia uma abertura chamada Cortina da Janela, que dava para um lago lá embaixo. Foi aqui que Faramir praticamente falou por Tolkien, quando ele se refere à guerra e sua necessidade quando não tem mais jeito. Tolkien era adepto do conceito de guerra justa, e isso fica explícito nessa passagem. Quanto a mim, disse Faramir, gostaria de ver a Árvore Branca outra vez em flor nos pátios dos reis, e a Coroa de Prata retornar, e Minas Tirith em paz, Minas Anor de novo como era antigamente, cheia de luz, altiva e bela, bonita como uma rainha entre outras rainhas, não uma senhora de muitos escravos, não, nem sequer uma senhora gentil de escravos voluntários. A guerra deve acontecer, enquanto estivermos defendendo nossas vidas contra um destruidor que poderia devorar tudo. Mas não amo a espada brilhante por sua agudeza, nem a flecha por sua rapidez, nem o guerreiro por sua glória. Só amo aquilo que eles defendem. A cidade dos homens de Númenor, e gostaria que ela fosse amada por seu passado, sua tradição, sua beleza e sua sabedoria presente. Não que ela fosse temida, a não ser da maneira que os homens temem a dignidade de um homem velho e sábio. Quando Frodo acaba por revelar que ele estava carregando a própria ruína de Isildur, ou seja, um anel, Faramir lhe diz que não tinha qualquer interesse no objeto, e ele fala, mas não tema mais nada, eu não tomaria essa coisa, nem que a encontrasse na estrada, nem que Minas Tirith estivesse sendo destruída e apenas eu pudesse salvá-la desse mundo, usando a arma do Senhor do Escuro para o bem dela e para a minha glória. Não, não anseio por tais triunfos, Frodo, filho de Drogo. Uma outra coisa bem interessante que acontece enquanto Faramir está na presença dos hobbits é que ocorre uma das pouquíssimas manifestações de religião na história. Quando eu falo de religião, eu digo de forma explícita, pois sabemos que Tolkien evitou ao máximo colocar religião em suas histórias porque ele era contra alegorias. Mas aqui, Faramir e os Guardiões reverenciam a memória do Antigo Oeste, Valinor. Conduziram-nos para os assentos ao lado de Faramir, barris cobertos com peles e suficientemente mais altos que os bancos dos homens, para a conveniência dos hobbits. Antes de comer, Faramir e todos os seus homens se viraram e olharam para o oeste, num momento de silêncio. Faramir fez um sinal para Frodo e Sam de que eles deveriam proceder da mesma forma. Fazemos sempre assim, disse ele quando se sentaram. Olhamos na direção de Númenor que era, e mais além na direção de Casa Delfos que é, e para aquela que fica além de Casa Delfos e sempre será. Vocês não têm esse costume às refeições? Não, disse Frodo, sentindo-se estranhamente rústico e inculto. Mas se somos convidados, fazemos uma reverência diante de nosso anfitrião, e depois de termos comido, nos levantamos e lhe agradecemos.
Isso nós também fazemos, disse Faramir. Isso que eles fizeram antes de comer é uma verdadeira reverência aos Valar, pois ele disse que olham na direção de Númenor e mais além Casa Delfos, que era a região em que os Elfos moravam nas Terras Imortais, conforme a gente viu lá no TT número 136, que trata sobre Aman, e olhavam ainda mais além, ou seja, Valinor, onde moravam os Valar. Durante a noite, os Guardiões viram Gollum pescando no Lago Proibido. Então Frodo teve que confessar a parte que Gollum desempenhava em sua viagem. Mas no dia seguinte, os Hobbits e Gollum foram libertados, e Faramir os advertiu para que não pegassem a passagem de Cirith Ungol. Os Hobbits ganharam de seu anfitrião cajados novos adaptados para seus tamanhos, feitos de uma madeira que crescia em Gondor, chamada Lebethron, a mesma que foi utilizada na caixa que guardava a coroa de Gondor durante a coroação do rei Elessar. Os cajados tinham uma ponteira de ferro com cabeças esculpidas, através das quais passavam correias de ouro trançado. E na hora de entregar esses presentes, Faramir fala: "Não possuo presentes adequados para lhes oferecer em nossa despedida", disse Faramir, "mas recebo estes cajados. Podem ser de utilidade para os que caminham ou escalam no ermo. Os homens das Montanhas Brancas os usam, mas estes foram diminuídos para que ficassem adequados ao seu tamanho, e receberam ponteiras novas. São feitos da bela árvore Lebethron, amada pelos artesãos de Gondor, e foi-lhes conferido um poder de encontrar e retomar. Que esse poder não fracasse totalmente sob a sombra em direção à qual vocês vão." Essa parte final é interessante, pois parece indicar um elemento de magia em artigos feitos pelos homens, já que ele diz que aos cajados foi conferido um poder de encontrar e retomar. Ou seja, os cajados ajudariam a encontrar o caminho ou, no caso de se perderem, a encontrarem a trilha novamente. Possivelmente é uma demonstração de alguma magia praticada pelos artesãos gondorianos. Quando Gandalf e Pippin se encontram com Denethor, Gandalf fala a Pippin que Faramir era um legítimo Númenoriano, assim como seu pai, mas que Boromir não era. "Realmente você fez o melhor que pôde", disse o mago, "e espero que demore muito até você se achar encurralado assim de novo, entre dois velhos tão terríveis. Apesar disso, o Senhor de Gondor soube mais por você do que você possa ter imaginado, Pippin. Você não conseguiu ocultar o fato de que não foi Boromir quem liderou a comitiva que deixou Moria, e que havia entre vocês alguém de grande honra, que estava vindo para Minas Tirith e que esse alguém possuía uma espada famosa. Os homens de Gondor consideram muito as histórias dos dias antigos, e Denethor tem meditado bastante na rima e nas palavras Ruína de Isildur, desde que Boromir partiu. Ele não é como os outros homens de sua época, Pippin, e qualquer que seja sua descendência de pai para filho, por algum acaso o sangue que corre em suas veias é praticamente o sangue legítimo do Ponente, como também o que corre nas veias de seu outro filho, Faramir, e apesar disso não corria nas de Boromir, a quem ele amava mais. Ele tem uma visão aguda. Pode perceber, se forçar sua vontade, muito do que se passa nas mentes dos homens, mesmo daqueles que moram em lugares distantes. É difícil enganá-lo e perigoso tentar." Sobre a explicação do que Gandalf quis dizer aqui, como é mais uma daquelas questões que precisa de uma reflexão maior, eu vou deixar para um outro vídeo, beleza? Depois do encontro com os Hobbits, Faramir parte para Osgiliath para supervisionar as defesas do local. Contudo, ele retrai para os campos de Pelennor e quase é pego pelos Nazgûl em suas montarias aladas, mas é salvo por Gandalf o Branco. Em Minas Tirith, Faramir relata a seu pai sobre a situação em Ithilien, e Denethor os trata com desprezo, pois ele não concordava com a forma com que o filho agia, sendo nobre e bondoso. Ele se incomoda com o fato de Faramir ter dado ouvidos a Gandalf, e também por ele não ter pego um anel e levado para Minas Tirith. Denethor chega mesmo a dizer que preferiria que Faramir tivesse morrido ao invés de Boromir. Faramir parte novamente para comandar as defesas de Osgiliath, mas dessa vez ele é ferido enquanto enfrentava um campeão de Harad, e uma flecha o atingiu. Além disso, ele foi afetado pelo Hálito Negro dos Nazgûl. Sobre esse Hálito Negro, eu já falei lá no TT número 62, que trata sobre os Espectros do Anel. Não deixem de conferir o link que está aqui embaixo na descrição. Ele é salvo pelo seu tio Imrahil e pelos Cavaleiros de Dol Amroth.
então é levado para as casas de cura, onde é tratado pelas artes de cura de Aragorn, que utilizou a folha do rei, Athelas. E sobre ela é explicado também lá no TT dos Nazgûl que eu acabei de indicar aqui. Mas antes que fosse curado por Aragorn, Faramir quase é queimado vivo pela loucura de seu pai Denethor durante a Batalha dos Campos de Pelennor, mas novamente ele é salvo por Gandalf. Nas casas de cura, Faramir tomou conhecimento de Eowyn, Senhora de Rohan, que havia sido ferida ao derrotar o Rei dos Bruxos de Angmar, e sobre isso não deixem de conferir o TT 64. Suavizaria minha preocupação se estivesse disposta a conversar comigo, ou às vezes caminhasse em minha companhia. Então ela levantou a cabeça e olhou nos olhos dele de novo. Um rubor tingiu-lhe o rosto pálido. Como eu poderia suavizar sua preocupação, meu senhor? Disse ela. Eu não desejo conversar com homens vivos. Aceitaria uma resposta direta? Disse ele. Sim. Então, Eowyn de Rohan, digo-lhe que é linda. Nos vales de nossas colinas há flores belas e cintilantes, e donzelas ainda mais bonitas. Mas até agora não vi em Gondor flores ou mulheres tão encantadoras, nem tão cheias de tristeza. Pode ser que restem apenas alguns dias antes que a escuridão caia sobre nosso mundo, e quando chegar espero enfrentá-la com firmeza. Mas aliviaria meu coração se, enquanto o sol ainda brilha, eu ainda pudesse vê-la. Pois nós dois passamos sob as asas da sombra, e a mesma mão nos trouxe de volta. Não eu, infelizmente, senhor, disse ela. A sombra ainda paira sobre mim. Não me olhe em busca de cura. Sou uma escudeira e minhas mãos não são delicadas. Mas pelo menos lhe agradeço por isso, por não precisar ficar em meu quarto. Vou caminhar ao ar livre pela graça do regente da cidade. Então ela lhe fez um gesto cortês e voltou para casa. Mas Faramir, por um longo tempo, caminhou sozinho no jardim, e seu olhar agora se voltava mais para casa que para as muralhas ao leste. E assim, depois de dias se encontrando com Faramir e longas conversas, foi crescendo o amor entre os dois, até que o Senhor dos Anéis foi finalmente derrotado e o amor de Faramir afastou a sombra que pairava sobre o então irrequieto coração de Eowyn. Com o fim da guerra, eles se casam, renovando os laços entre Gondor e Rohan, e dessa união nasce Elborond, mas lembrem-se daquele asterisco que eu coloquei lá atrás na árvore genealógica. Supostamente o filho de Elborond, Barahir, ou seja, o neto de Faramir e Eowyn, foi quem escreveu o conto de Aragorn e Arwen, que veio a fazer parte, pelo menos um trecho, do Livro Vermelho do Marco Ocidental. Antes do casamento de Aragorn e Arwen, Faramir chegou a assumir, ainda que por um breve período, o posto de regente de Gondor, e Aragorn o nomeou Príncipe de Ithilien. Além disso, ser Príncipe de Ithilien, o maior nobre depois de Dol Amroth, no revivido estado númenoriano de Gondor, que em breve seria de poder e prestígio imperiais, não era um emprego de horticultor, como você o chama. Até que muito tivesse sido feito pelo rei restabelecido, o Príncipe de Ithilien seria o guardião residente das fronteiras de Gondor, em seu principal posto avançado oriental, e também teria muitas obrigações na reabilitação do território perdido e na retirada de Foras da Lei e Orcs remanescentes. Sem falar do terrível vale de Minas Ithil, Morgulo. Naturalmente não entrei em detalhes sobre a maneira da qual Aragorn, como rei de Gondor, governaria o reino, mas foi deixado claro que houve muita luta, e nos primeiros anos do reinado de Aragorn, expedições contra inimigos no leste. Os principais comandantes, sujeitos ao rei, eram Faramir e Imrahil, e um destes normalmente permanecia um comandante militar no reino na ausência do rei. O reino menoriano era monarca, com o poder de decisão inquestionável em debates, porém ele governava o reino de acordo com a antiga lei, da qual era administrador e intérprete, mas não o criador. Em todas as questões discutíveis de importância doméstica ou externa, contudo, até mesmo Denethor possuía um conselho, e ao menos escutava o que os senhores dos feudos e os capitães das forças tinham a dizer. Aragorn restabeleceu o grande conselho de Gondor, e neste Faramir, que permaneceu por hereditariedade o regente, o representante do rei durante a ausência deste no exterior, ou durante doença, ou entre a morte deste e a ascensão de seu herdeiro, era o principal conselheiro. Faramir e Eowyn foram morar em Emyarnen, uma cadeia de montanhas em Ithilien à vista de Minas Tirith.
Faramir faleceu em 82 da Quarta Era, e isso significa que ele morreu com 120 anos de idade, já que ele tinha sangue Númenoriano. Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos a vida de um dos mais queridos personagens do Legendário de Tolkien, Faramir, o Regente de Gondor e Príncipe de Ithilien. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários e quem ainda não está inscrito, faça já sua inscrição e ative as notificações para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Vocês já viram a nova cara do Tolkien Talk? Quem fez esses bonequinhos, eu de Dúnadan, o Guardião do Norte, e o César de Hobbit, foi o nosso amigo Alexandre Azevedo. As imagens falam por si em relação ao talento dele, não é mesmo? Eu quero agradecer aqui imensamente ao Alexandre pelo belíssimo trabalho e por ser um colaborador aqui do TT. E se você aí tem interesse em conhecer mais o trabalho dele e quem sabe até contratá-lo para prestar serviços que envolvam as suas habilidades artísticas, confiram lá o site dele no www.aleazevedo.com. Estamos chegando aos 8 mil inscritos, falta muito pouco. Vamos fazer um sorteio para comemorar quando alcançarmos esse número. Então está na mão de vocês chamarem mais gente para se inscreverem aqui. Quanto mais rápido, mais cedo faremos esse sorteio. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e confiram de vez em quando o nosso blog. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Todos os links estão aqui embaixo. Lembre-se que se forem comprar algum livro de Tolkien, mesmo que não seja de Tolkien, na Amazon.com.br, utilize os nossos links e assim ajudem a financiar o canal. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!